Bom dia, seja muito bem-vindo a mais um Minuto Minho. Em destaque, na capa desta segunda-feira do seu diário, temos o Arcebispo de Braga, Dom José Cordeiro, que reforçou numa atividade formativa e de reflexão sobre a Igreja no pós-JMJ, que os imigrantes podem ajudar a reavivar o espírito alegre da jornada na Igreja de Braga. Ainda em destaque, Guimarães tem 624 famílias à espera de atribuição de uma habitação social. E por fim, no desporto, Gil Vicente e Moreirense venceram os respectivos derby minhotos frente ao Vitória Sport Clube e ao Futebol Clube de Famalicão, ambos por 1-0. Já o Vizela perdeu por 5-0 na visita ao Arouca. Encontre estes e outros destaques do seu Diário Domingo em diariodomingo.pt, nas redes sociais e na versão impressa em qualquer quiosque perto de si. Obrigada por estar desse lado. Tenha um ótimo dia.